Vai, filha. Valentina. Por aqui, vamos. São Francisco deu sinal. Codia, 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 bandeira nacional. Vem. Vamos prestar atenção ali no chão, no negócio. Vem, cabeça. Vai, meu amor. Ê, filha. Marcha direito, tudo preso. Que linda, filha. O quartel pegou fogo. Vamos, que linda, vai, filha. Excelente. Código, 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 a bandeira nacional. Vamos botar em cima. Isso, e ó. Agora o outro. De ladinho, vamos, eu e o tio Júnior, você e o tio Júnior, vamos. Um, dois, três e já. Ó. É a atividade que desafia ela, né? É, tá vendo? Eu sou muito forte. É que pode um pouquinho do ritual, de repente pode fazer um pouquinho do ritual. Aí é normal, a gente tá muito bom. Ela tem seis. Marcha, sou. Você consegue esse aqui, ó. Você consegue, filhinho. Vai. Cabeça de papel. Isso, nossa, foi dois, foram dois degraus. Se não marchar de mim. Tu, por aqui, princesa, vem. Valentina. Preso no quartel. No quartel, todo fogo. Se o risco deu sinal. Muito bem, agora sou eu. Pedro chegou. Ai, que isso? Vem, Léo. Vamos passear. Até onde são? E você tem alguma dúvida sobre a nossa proposta? Que não marchar direito, vai preso no quartel. O quartel pegou fogo. São Francisco deu sinal. Opa! Ah! Codia, de longe. A bandeira nacional. Isso. Vem, sapo não lava o pé. Ih, caramba! Não lava porque não quer. Ignora, lala, porque não lava o pé. Porque não quer. Mas que chute! Yeah! Ó, bota em cima, vai. A bandeira, a bandeira, pela mídia da sereia. Olha o que ela faz. Olha o que ela faz. Tibum chua. Tibum chua. É barata, diz que tem sete saias de filó. É mentira da barata. Ela tem é uma só. Ha ha ha. Ho ho ho. Ela tem é uma só. Ha ha ha. Então, por exemplo, nesse momento, né, é quando a gente não conseguiu fazer esse movimento, a gente vai ajudando ela a passar até ela desenvolver esse repertório de movimento, né? Tira da barata, ela usa detefone. Então, ela não tem ainda autonomia. Tem que ser com calma, para ela não entrar em crise. Você está animada? Ela quer sair sozinha. Para onde você vai agora? E aí a gente sempre vai trabalhando com motivação, né? É, no final a gente sempre tem um direcionamento, tem que deixar ela nesse período de adaptação um pouquinho mais livre, né? Que direcionou, ela fica um pouquinho mais livre.